Aí, seu Miguel. Cadê a lazinha? Tá tirando, né, mãe, pra guardar? Fala um oi aqui pro povo, o povo tá preocupado com a Dalazinha. Se vê onde a Dalazinha tá, que eu não tô filmando mais a Dalazinha. Oi, pessoal, boa tarde. Cheguei aqui de novo. É. Ela veio roupa, agora daqui a pouco eu vou acabar de estender a roupa lá. É, agora só veio ajudar o pai a fazer leiro? Tá, deixa eu dar uma lazinha escutar. Escutou a dar uma lazinha falando? Ah, eu escutei, não? Não escuta, né? Ué. Essas coisas feias, não escuta, né? Não. O que vai plantar ali? É fácil, né? Tá. Ah, tá. Vamos ver. Então, vocês ganharam uma música nova pra mim pôr no vídeo seus? De novo? De novo. O Cláudio. Seu Cláudio mandou uma melodia pra vocês. Pra mim pôr no comecinho do vídeo, no final do vídeo. Obrigado, Cláudio. É. Ele gosta muito do seu Miguel, da Dona Lazinha, do tio Silvestre. Então o senhor não vai fazer leira? Não. Mas aí não expõe de três, você vai pôr só de dois? Não, cantar de uma só. Não, mas na leira que a gente fazia, colocava três mudinhas. Um pertinho da outra. Agora aí vai ser só dois? Eu vou comer com a terra. Mas é quanto? Ah, tá. Aqui tem uma mudinha que veio da do 150 canal. Muda. Nossa, Miguel, um tanto é muito. Uai, mas é o crespo que vocês gostam, o liso e o americano. Aquela que é croque-croque, que vocês gostam. O senhor fala que é crocante. Vem tudo na bandeja, olha. É. É 50 de cada, aí. Aí quando vai ver, deu 150. Aqui não sentiu, né, pai? A jada, né? O tomatinho de árvore lá, nossa, acabou, né, mãe? Ah, você tá catando a folha pra dar pras galinhas? Isso mesmo. As galinhas gostam. É, tá boa, velho. Vou lá ver a Dona Lazinha tratando das galinhas, viu, pai? Já que não é varto. Ah. Vendo o senhor trabalhar. Cadê? Você já tá cansado, já? É, eu vi que chegou a visita, o senhor não queria trabalhar mais? É mesmo? O senhor trabalhou pra caramba uma semana, hein? O povo tá falando que a coisinha não pegou o senhor essa semana. O senhor tava corajoso essa semana. Tá tarde já, mas tá frio, né, mãe? Tá geladinho. Olha que bonita a flor do coqueiro, né? Gerivá, é. Eu queria que ele fosse maior, né? Um pouco, né? É, mas não é. Aí, ó. Então vem, Luiz. Ah lá, a vovó vai ver se tem ovo. Minha diabela pra gente. É? A gente vai pegar ela e nós pegamos o nosso mel. É, o nosso mel? Mas tem mel lá. Ei, mãe, tem um ovo aqui? Tem um, não, tem dois aí. Tem um aqui, não, mas tem um no outro aqui, ó, um outro azul, ó. De verdade. Aqui, aí é o berçário, né, que o pai falou, maternidade. Vai tirar hoje? Deixou a porta aberta lá não, né, Luiz? Portão aberto não, né, Luiz? Vai lá fechar o portão. Tá tirando, mãe? Então tá bom, amor. Então vem. Essa aqui é a bilica. Ó, a bilica ainda não deu. Ela é boazinha. Ela não tira o matinho dela, porque as minhas lá são sem vergonha. Tira tudo. Tira tudo. Quantos ovos você comeu hoje? Conta pra vó.
três. Comeu três ovos, vó. Comeu gambazão? Ah, né? Gambazão mesmo. Ele gosta de comer ovo. É. Vamos comer vitamina, né, Luiz? Então vamos. Vem com a vovó, vem. Vem aqui. Olha lá, vem. De abelha pra gente. É. Aqui é o nosso mel. Nós precisamos de abelha pra ter. Aqui o Floquinho aqui, mãe. Ué, aqui. Passou no dia. Olha lá. Ai, Lucas! Ai, Lucas, já. O gato lá tá de mim! Ai, ai! Esse não come nada, alface, mãe, você vê? Lá nas. Ó, esse aqui é o frango, ó. Tá virando galo já. Ele já tá com a pena bonita, né? Ele não pega eu. Ele não pega você, não. Olha lá. Aqui tem os jovenzinhos. Vamos entrar pra ver? É lá. Não, vamos entrar não, precisa não, olha lá. Ele já gosta de verdura. Já. Tem uma franga lá também lá dentro? Olha lá, tem uma galinha lá dentro. Só não pegou o ovo, nada? Não. Deixa lá pro seu Miguel pegar depois? Pra ele ficar alegrinho depois? Uma colher de abelha. É. Olha o pé de jade da minha mãe. Olha que tamanho que é o pé de jade da minha mãe. Mãe, eu vi. A Celeste pediu, mudou tudo isso aqui. É. Aí, da minha mãe já deu flor. Aqui é um pé de jade? É. A jade. Ela tava mais bonita, agora faz essa jada, hein? Pega o jade? Queimou. Que mãe, ó, pra plantar no vaso, ela fica bonita. Eu tenho um pezinho no vaso, meu. Ó. A flor dela é linda, ó. E aqui da dona Lazinha tá enorme, ó. Ó o tamanho do tronco, ó. Olha que lindo. A Beatriz também levou um gaim. Levou, é. Uma colher de abelha. Você quer mel de abelha? Uma colher de abelha. A cara tudo suja. Aí a gente tem mel, a gente pega uma pazinha para ela abrir um ferrão. Ah, tá, para ter o ferrão. Então tá bom. Eu vou ajudando o vô. Ah. Vô, quer que eu ajudo? Eu vou. Eu vou, né? É, eu vou. O vô é forte, né? Você viu? Depois, logo que você for catar, que ele for catar esterco, adubo, aí você vai lá com o vô. Não sei como é que é. Será que tem minhoca ali? Minhoca, hein? É. Deixa eu fumar pra ver, tá? Aqui agora tem minhoca. É. Depois a gente pega essa coisinha. Flaquinho, ó. Flaquinho arteiro. Eu vou pegar com ela. É. Não é fácil, não. Aí, ó. Vim aqui mostrar pra vocês. Que já derreteu. Tá derretendo já. Anticoada. Aí eu pus umas pétalas de rosa aqui.
Fiz a lavanda, que eu tenho um pezinho de lavanda ali. Esqueceu, né? Vai pegar a colmeia? Daqui, vem aqui, papai, eu vou passar aí, ó, vem. Eu tô aqui. Você quer, né, pai? Vamos pegar a colmeia? Ou eu posso pegar a colmeia? Pode pegar. Não tem nada lá, não. Oi? Uhum. É o feijão. Feijão a jada matou? É o da Yara que nasceu da do Zé. É, essa sementinha aqui, né? Sumidinha. Ó, a jada, ó. Acabou até com o tomate de árvore. Olha como é que secou mesmo. É. Ó o mandiocá. A mandioca tá seca, seca, seca. Agora você vai pôr água aqui? Acabei ainda. Ah, é, ainda não. Já vai tomar uma verdade. É. Uhum. É aqui, ó. Ficou umas sementinhas só. De alface, tirar aqui, ó. Aí dá pra plantar. Daquele jeito. Ó, o tio fazendo arte já. Kate. De novo? De novo. Já cuidou já lá da sua menina lá? Já tô nota já. Já terminou de arrumar? Pai, ele desmanchou o coelho da roda, depois não sabia mais botar as peças no lugar. Ai, meu Deus do céu. Como é que pode? Eu não sou mecânico mesmo, eu sou curioso. A curiosidade achou? O defeito achou, do carro? Achou! Já tá descansando já? Agora tô tomando café. Ah, você veio tomar café? Não, eu já tomei o café, agora tô abaixando o café. Ah, tá. Carregando terra lá, já carreguei 10 reais. Pra quê? 10 vasculantes de terra. Pra quê? Carregando, tirando de um lugar pra outro. Ih! Igual o Pedro Malazarte? Tira de um lugar, mas põe no outro lugar? Mas foi embora, eu vim visitar o dente Ah, passeando. O Orlando foi passear. Orlando nada, eu quero dar um pega nele, que o tempo todo ele tapiou nós. Tapiou vocês por causa de quê? Que agora ele chama Orlandino. Ah, é o nome dele, Orlandino. Tapiou bem da frente. É, tchau tio. Já que ele chega, aí o senhor vem ver ele.
tá na terra. Uhum. Aí ela tá maiorzinha, né? Essa passada é amarela. Uhum. Vai escorregar aí, vem. É, trabalhar sem bota, mano. Não, tem que pôr bota, mas por que o senhor ficou sem bota? Hoje tá fria. Tá gelado hoje, credo. Agora que o sol apareceu, ó. Eu tá nem derrubo o meu lá, quase quebra. É. Cai, cai, não cai. É pesado. Uhum. Já terminou de plantar? Tá, tá cozinha já. Aí vai faltar o resto. Tá nem. Tirei duas mudinhas aqui e plantei lá. Mas assim não funciona, tem que fazer leiro. É. Mas dá pra você fazer uma no meio, pai, ó. É, tem que fazer leira mesmo, sabe por quê? Que aí o senhor faz 50. Cada leira cabia 50. Tem que abrir um pedacinho de terra. É. Uhum. O matinho de árvore morreu. O açafrão, ó, queimou. É. Deu. Mas depois vai secar danado. Dá quase nada. Aqui, ó. Essa aqui também que é remédio também pra urina, porrinha, ó. Também queimou. A couve que não queimou, né? Hoje o dia tá frio, tá querendo chover, mas não chove. Diz que é previsão de chuva de novo pra Minas. Vamos esperar, né, pai? É. Quando eu não sei. É. Hoje a formiga deve estar escondidinha. É, o senhor não viu, tá, né? Busca. Eu não olhei ela aí. Ele tem compromisso de jogo. Assistir jogo? Das meninas? Ah, não sei que jogo que é. É do Brasil? É. Ah, não sei. Ih. Tem nada, Orlando sabe. Orlando que sabe. Eu tô baiano, ele deitado dormindo. Tem graça, né, pai? Nossa. Que armou não sou? Foi do meu irmão cheio de cagadinha até jogado. Ah, é. Páscoa para acabar logo. É. Quantos anos tem aquele indicadorzinho que você? Não sei. Tá vendo aí muitos anos. Da pompa que foi caro, não presta. Não tem copo dele, copo que tem muito caro ainda.
A faixa se fundar muito essa dor, né? Que basta dor, né? A terra não está, não tá estercada? Já está a baia de lá e está vindo aqui. Uma boa de galinha jogando aqui, pai. Uhum. Lá em casa tem bastante, pai. Aí. Tá seco. Lá, e lá de casa tá bem pó. Tá bem pozinho mesmo. Esse saco de cima tá ali, é seu, viu? É. Tá lá ainda. Não, já tá lá em casa já. É que raio. Tem que comprar com garantia. Pagar o que der. Uhum. Aí, São Miguel vai fazer então como se fosse o arado, né, pai? Eu sou igual ao trator, hein? Você é igual ao trator? Rufei a terra para plantar. É, perguntaram lá, nossa, São Miguel, tô tirando a braquiária lá, mas a terra é muito dura. A terra nossa aqui é muito fraca, né, pai? E aí, o que ela se adapta melhor é a mandioca, né? Ainda tem que pôr adubo, hein? Ainda tem que pôr adubo, é. Tem que comprar o supercílio e comprar um outro lá. Funcionando. Uhum. Mas como é que mistura? Fica mais barato. Ah, tá seco ainda, hein? Um tempinho aguando. Tem que arrumar essas coisinhas que tá guardado de outro. Uhum. Tirar tudo, limpar. Pra poder usar, né? Naquela ali, viu? Gasta menos água. Uhum. Ô, Zé! Tô trabalhando. Tô trabalhando. Olha, não quer ajudar eu, esse vagabundo. É, o Orlando chegou da hemodiálise agora, né? Hoje ele tá cansado. Né? Tá cansado, demorou demais o ônibus pra... A van pra pegar, depois a van pra trazer. Fala, tem esses pedacinhos pra passar. É, hoje é. Tem que ter paciência. Tem, temos que ter paciência. Tudo no tempo de Deus. Nada sem Deus. É no tempo dele, então nós temos que ir no compasso dele, né? Um dia acaba tudo essa correria. Verdade, acaba mesmo essa correria, um dia acaba. Então não adianta ter pressa. Né? Muita gente está aprendendo com a pandemia, né? Não ter pressa para as coisas. Tem gente que continua com pressa. É. Nós queria assim, quem era bom que ficasse melhor ainda, quem era ruim ficasse bom, né? Tivesse mais um pouco de compaixão, né, pelas pessoas, mas cada ser humano é ser humano, né? Um abraço para a Arina também, que tá lá em Belo Horizonte, cuidando da irmã dela, né, que vai fazer uma cirurgia. Estamos esperando, na graça de Deus também, que chegue logo essa hora da cirurgia, né, que dê tudo certo. Então, estamos aqui, ó, Arina, em oração por vocês. E por muita gente aí que tá, né, que tá passando por esse momento, né, da pandemia, né, por outras doenças, enfermidades, né? Não tem película, né?
Então tá aí, pessoal, ó. É acidente, estragar por cima. Arrumei meu sofá, tá? Arrumou? Peguei um colchãozinho velho de criança, tá lá que não vai usar mais mesmo. Cozinhei lá, ficou legal. Vê se eu acho espuma pra comprar. Então vamos terminar esse vídeo aqui. Seu Miguel já tá aqui, já fazendo o arado dele. Olha o velhinho, sou, tá vendo? Olha que tantão saiu. É. Pezinho no chão, ó, nesse frio que tá. Esse aqui é pra mais tirar a energia do corpo. A energia do corpo, aí fica na terra? É. Chamar o povo pra vir ajudar o senhor, né, pai? Meu seu Edmir lá do Rio de Janeiro. Ele não gostar de andar descalço. O Paulo. Tá com energia. É, tem que andar. Então, obrigada a todo mundo aí que curte o nosso canal, que compartilha nossos vídeos. E deixa os seus comentários. Continua nós. É, continua assistindo nós. Não, não chora. E veinho. Então, tchau, pessoal. Obrigado pelo carinho. Valeu. Até a próxima.